Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Ponteiro Gamer. E bom pessoal, estamos de volta para trazer com vocês mais um vídeo no canal. Fazia bastante tempo que eu não trazia notícias, hoje eu quero trazer uma não tão boa assim. O encerramento oficial do Minecraft Earth está próximo. Essa foi uma notícia liberada ontem, dia 5, que eu queria trazer com vocês, justamente porque eu já trouxe vídeo no canal explicando como vocês poderiam estar jogando Minecraft Earth, quais aparelhos serão compatíveis. Dito isso então, a gente tem três questões que foram respondidas pela Mojang que são bem importantes. Quanto tempo resta exatamente até o Minecraft Earth ser descontinuado? O que que vai acontecer com as suas compras? E também, do dia de hoje até o dia do encerramento, o que que vai estar acontecendo no Minecraft Earth? São três questões que eles acabaram respondendo e eu quero trazer com vocês. Lembrando sempre que vocês podem deixar a opinião de vocês aí nos comentários. Vale bastante a pena, eu quero ler, quero que as pessoas leiam também. Quero que vocês entendam justamente o porquê que o jogo vai ser descontinuado. Beleza? Bora lá! Então, como a própria Mojang explica num artigo que eu vou deixar para você na descrição, o Minecraft Earth ele foi projetado em torno do movimento livre, que é você andar pelas ruas, e também do jogo colaborativo, que é você andar pelas ruas com pessoas ao seu redor, justamente para você explorar os recursos do Minecraft Earth, coletar eles, uma experiência que com pessoas ao seu redor ficaria muito mais legal, certo? Essas duas coisas que eu citei para vocês se tornaram praticamente impossíveis devido à pandemia que veio no ano de 2020, e eu tinha certeza que isso aí impactaria o Minecraft. Como o próprio pessoal da Mojang disse, eles tomaram a difícil decisão de realocar os recursos que eles tinham para o Minecraft Earth para outras áreas da comunidade do Minecraft, que são bem úteis também. Pode ser Minecraft Bedrock, Minecraft Java, pode ser um pouco mais no Marketplace. São coisas que realmente hoje em dia são muito mais viáveis do que apostar em um jogo que é para você sair na rua, sendo que você não pode sair. Eles querem evitar ao máximo aí se tem algum problema, algum impacto nessa disseminação do vírus, que meio que aqui no Brasil não acaba nunca, né? Para os brasileiros, vale a pena informar que Minecraft Earth era bem difícil de ser jogado. Eu particularmente nunca consegui jogar de uma maneira legal aí. Então, a gente tem algumas informações bem importantes sobre o que, que vai estar acontecendo até junho de 2021 com o jogo. Ontem mesmo, dia 5, eles liberaram uma atualização final para o jogo. É para dar aquele famoso final digno, se assim for possível. Então eles fizeram diversas alterações para que você possa criar, explorar e construir enquanto permanece seguro em ambientes fechados, beleza? Feito isso aqui então, eu quero listar com vocês algumas alterações bem importantes. Eles removeram as transações de dinheiro real. Significa que você não vai mais poder comprar, não sei exatamente o que, mas alguma coisa no jogo você poderia comprar com dinheiro real, você não vai mais poder fazer isso, tá? Outra coisa interessante aí é que eles vão reduzir os requisitos de tempo para elaboração e fundição de construções e também de minerais dentro do jogo. Isso aí realmente é uma coisa que jogos nesse estilo costumam ter, você demora um pouco mais para conseguir cozinhar as coisas ou para construir. O que eles querem com essa mudança aí é que você possa fazer ao máximo que você queira dentro do jogo, coisa que vai totalmente contra o que seria se não tivesse essa pandemia aí. E por último também, eles vão conceder um conjunto de itens para o criador de personagem que existe dentro do Minecraft Earth, se você fizer login entre o dia 5 de janeiro e o dia 30 de junho. Acabei de falar essa data para vocês, então nós já vamos para outra questão, quanto tempo resta exatamente para o jogo? Como o próprio pessoal disse, entre o dia 5 de janeiro e 30 de junho, você vai poder resgatar algumas coisas lá no criador de personagens. Então, no dia 30 de junho, eles vão descontinuar todo o conteúdo e suporte para o jogo. Então, você não vai receber mais atualizações e você também não vai mais poder relatar algum bug, essas coisas. Isso significa também que eles vão interromper o desenvolvimento e após essa data aí, você não vai mais poder baixar ou jogar o Minecraft Earth. Provavelmente eles vão desligar os servidores e no dia 1º de julho eles vão excluir todos os dados dos jogadores do Minecraft Earth não relacionados aí com criador de personagem e também com coisas do Minecoin. Significa então que suas compras vai ter um método para você ainda ter elas em outras plataformas. Feito isso aí, cara, vale bastante a pena a gente falar também sobre o que vai acontecer com as suas compras. Todos os jogadores com saldos de Rubi pagos receberão Minecoins. Rubi é como se fosse o próprio Minecoin, só que lá do Minecraft Earth.
você provavelmente compraria com dinheiro real, significa que eles vão ser convertidos em Binecoins. Não sei se vai ser exatamente o mesmo preço, afinal eu não sei quanto que custa 100 Robux no Minecraft Earth, mas isso aí é justamente para que você possa esquecer o Minecraft Earth e possa usar aí esses Robux convertidos em Binecoins lá no Marketplace para você comprar skins, texturas, mapas e até alguns mini jogos, tranquilo. Além disso, se você já fez alguma compra no Minecraft Earth, você vai receber uma cópia gratuita do Minecraft Bedrock para que você possa começar do zero enquanto pega alguns conteúdos do Marketplace. Essa parte é bem interessante porque o Minecraft Earth é um jogo grátis, então ele se refere se você fez alguma compra dentro do jogo que não seja parte dos Robux. Se você comprou qualquer que seja o recurso lá, você vai ganhar uma versão grátis do Minecraft Bedrock. Meus amigos, isso aqui vai dar um prejuízo do caramba, mas é realmente o que eles poderiam estar fazendo. Bom, dito isso aí, eles gostariam de agradecer a todos os jogadores e criadores de conteúdo que tiveram envolvidos com o Minecraft Earth durante esses poucos anos de vida que ele teve, né? Tanto porque os comentários ajudaram a trazer uma melhor dinâmica para o jogo, e aí também vale a pena a gente destacar uma coisa: esses mobs que foram apresentados no Minecraft Earth, será que eles vão ser realocados para as plataformas Minecraft Java e Minecraft Bedrock? É uma grande questão aí. A Lula Brilhante é um mob que, se eu não me engano, existe no Minecraft Earth, e por meio de votação ela vai ser adicionada no Minecraft que vem com o Cliff's Update, se eu não me engano, né? Mas de qualquer maneira, a gente tem diversas outras criaturas bem interessantes que podem vir. Comentem aí qual delas vocês acham que seria mais interessante vir para uma próxima atualização do jogo. Claramente o pessoal da Mojang deve pensar um pouco a respeito disso, afinal, encerrar o jogo com todos os mobs lá ia ser muito cruel, né? Talvez eles realoquem aí esses mobs para as plataformas mais tradicionais do jogo. Mas é isso, eu espero que vocês tenham entendido exatamente o que vai acontecer. Dia 30 de junho de 2021, você não vai mais conseguir acessar o Minecraft Earth, e dia 1º de julho, você não vai conseguir nem mais acessar o seu perfil, beleza? Dito isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que veio até aqui. Tamo junto, pessoal. Valeu.